Bom, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, galerinha? Primeiro ignora o barulho de fundo, vai ser rotina no toca. Gente, troquei celular, aí agora eu vou ter que fazer vídeo. Gente, é rotina da família, ó, que é uma mãe, um filho e uma filha. Os dois têm 16 e a mãe tem 35. Vamos lá. Aí já amanheceu, a mãe já tá aqui. Ai, né, já acordei aqui. Eu comprei uma coisinha aqui pra minha filha. Meu filho, ele é viciado em jogar, então ele não quis nada, só queria um computador, só que eu não comprei ainda. Deixa eu abrir aqui pra pegar, né, que já avisaram que chegou, que minha filha também, ela ama as coisas kawaii. E, gente, já ignora o barulho de fundo, né, já disse. E também ignora se tiver algumas coisas organizadas. Gente, o quarto do filho é o menor, mas não é por causa de preferência. É porque foi assim que eu escolhi, porque eu já imaginava como ia ser o quarto da mãe e da filha. Então, bora lá. Pronto. E, gente, se da próxima vez que eu vim gravar toca, as coisas estiverem diferentes, tipo a sala, é porque uma vez, gente, minha prima fez a sala, aí quando eu saí e quando eu entrei no jogo de novo, tava tudo vazio, resumindo, né? Então, se tiver diferente, já sabe. Olha, eu vou acordar minha filha, mas primeiro eu vou arrumar isso daqui. Minha bolsa de praia, esse aqui é no banheiro. Esse aqui também vou deixar aqui, né? Esse aqui também é de praia. Tá, aqui é tudo do banheiro. Eu vou pra lá daqui a pouco. Minha filha, gente, esse aqui é o quarto dela. Filha, acorda. Bom dia, mãe. Bom dia, filha. Hoje vocês não têm aula? Porque hoje é feriado dos professores. Vocês são de escola particular. Aí hoje não tem e tal, né? Mas não é só porque é escola particular. É porque eles deixaram pra hoje mesmo, tá? É isso, filha. Eu tenho um presente pra você. O que, mãe? Eu sei que você ama Hello Kitty, né? Você tem até o Caropi, o Se Namorou e esse que eu tenho o seu nome. E é isso. A hora que eu comprei. Ai, mãe, que lindo. Muito obrigada. Eu tô pensando em comprar mais ursinhos, mas aí eu já não sei. Ai, meu Deus, são produtos de beleza. Uma bolsa. Ai, mamãe, obrigada, sério. Eu amei. Um calendáriozinho. Ai, eu vou deixar ele aqui. Ainda não tem prego pra pendurar, mãe. Tá bom, filho, eu vou jogar a caixa. Peraí. Pronto. Filho, eu também não comprei nada pro seu irmão porque ele só é viciado em videogame, então é isso. Agora eu também vou acordar ele. Não que eu trate ele mal, eu amo ele. Ele só é mais preguiçoso, sabe? Gente, Bana ficou assim, eu queria botar, tipo, todos os móveis rosa. Porque senão ia ficar muito só a Barbie Grilo. Né? Filho, acorda. Oi, mãe, oi. Oi, você vai comprar um computador novo? Não, você já tem um e já tem videogame. E também tem celular, fone, tudo que você queria. Vai, de manhã não precisa tomar banho. Oi, filha, já tá esperando quem? Deixa eu procurar uma roupa bem bonita, né? Será que essa ou essa? Essa aqui hoje não. Não, essa aqui, né? Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. É isso, né? Eu vou avisar pra mim que eu ganhei maquiagem nova. Oi, amiga, você não sabe? Menina, eu ganhei maquiagem. Deixa eu me arrumar aqui, né, ó. Deixa eu beber aqui uma água. Será que amanhã já vai fazer o café ou não, né? Eu acho que não. Ela deve estar cansada. Pois é, amiga, agora tchau, viu? Aí eu já vou usar, né, as makes novas que minha mãe comprou pra mim usar, né? Porque, olha, tem até uma xicrinha, vou deixar ela aqui assim, ó.
Gente, na vida real eu nem gosto da Hello Kitty, sabe? Mas, tipo, lançou, eu achei bonitinha. E tá aqui, mano. Tipo, tô só aqui. Ó, pentinho, um gloss. Ai, dá presinho de gloss. Um esmalte. Sombra, batom. Ah! Tá sacudinho. Tem uma maquiagem, tem até uma necessaire aqui, ó. Esmalte não, acho que aqui no cabelo. Batom e gloss. Já passei perfume. Não, passa mais. Ô mãe, nem já tá pronta, a gente já se arrumou. Tá bom. Meu Deus, gente, ignora mais que fundo. Filha, você acha que eu uso o óculos? Acho que não, mãe. Só assim já tá bom, né? Um negócio mais basiquinho. Não sabe. Tá bom, filha. Vamos lá. Vamos pra onde? Também não sei, minha filha. Vamos ficar lá embaixo. Chegamos. E já aos poucos a gente vai mostrando a casa aqui, tá? Vamos lá. Ó, filhos, a casa nova. Essa é assim, né? Vocês já viram. Só que eu passei a manhã, tipo, a madrugada inteira. Eu fiquei de 10 da noite até meia-noite, resumindo. 10, eu fiquei 2 horas arrumando a casa. Ó. Muito legal, né? Ó. Geladeira. Quintal aqui, ó. Muito legal, né? Luzinha, aquela coisinha bonitinha, né? Né? Então pronto. Ô mãe, eu vou subir que eu vou jogar videogame. Menina, você só sabe ficar nesse videogame? É, mãe, porque é muito bom. Ai, filha, vai me dizer que você também vai pegar o celular? Não, mãe, eu tô com fome. Eu vou lá fazer meu café. Tá bom. Cadê pão? Pão. Cadê os pão? Achei pão, peguei aqui uma rodela. Vou fazer alguma outra coisa. Ô, mãe! Oi! Tem requeijão, mãe? Não! E agora? Vou ter que dar um jeito. Ô, mãe! Que é, meu Deus? Não tem geleia. Vai comprar. Tá. Onde é que ela foi mesmo? Ô, mãe! O que é? Eu vou pegar seu cartão. Tá, gente, deixa eu botar o cartão da mãe. Oi, mãe, cheguei com a geleia. Terminei de espalhar, colocar aqui na pia. Tá bem bom. Acabei com o pão. Abri aqui, né? Mãe, que chato que tá, né? O que tá chato? Vai. Não vou chamar nem das suas amiguinhas pra cá, não, viu? Porque da última vez elas sujaram a casa inteira. Nossa, mãe. Nossa, mãe, nada.
Beber um suco. Lave o copo. Tá, mano, já sei. Você quer? Não. Vou colocar aqui o copo, né? Lave o copo. Cadê a esponja? Ô, mãe, cadê a esponja? Meu Deus do céu. Olha se não tá ali atrás da mesa do quintal. Tá bom, mãe, tá. Oxe, mãe, por que a esponja tá aqui? Ah, eu boto os produtos de limpeza. Ah, tá. Deixa eu ver. Achei. Ô, mãe, esses produtos de limpeza tá aqui também é pra cozinha, é? É, aí tem álcool, detergente e a esponja que você quer. Tá, mãe, tá. Oxi, minha filha, vai botar o coisa inteiro, é o detergente? Não, mas só um pouquinho. Eu vou fazer vocês acabar com essa mania de botar um monte de fundo dentro da esponja de sabão. Eita, manhã. Eita, manhã nada, minha querida. Deixa eu lavar, né? Nossa, tô aqui um tempão. Instantes. A gente almoçou. Ô, mãe. Oi. Não tem nada a fazer. Não tem TV. Lá no segundo andar, dá olhar o que seu irmão tá fazendo. Tá. O mãe tá jogando videogame. Os amigos dele. Oh, meu Deus do céu, tá bom. Mãe, vamos jantar, vamos. Fazer aqui. Ó. Isso. Já jantamos. Vamos, mãe, pra cama? Vamos. Ai, filha, chegamos aqui, né? Meu irmão falou que já tomou banho pra dormir. Tá bom. Só que ele botou a mesma roupa. Tomou dele trocar. Vamos dormir, já tá tarde. Tá, vamos. Tchau, rapaziada. Vai pro seu quarto. Oxi, quer o que aqui? Nada. Esquisito. De madrugada, naquele dia. Não, pera, antes eu tenho que ver se tá todo mundo dormindo. Vai que não tem ninguém dormindo, né? Ai, meu Deus, desliga isso. Não tá batendo, deixa eu pegar aqui a pelinha. Mana, tá, ela tá dormindo. Mãe, tá, ela tá dormindo também. Então vamos lá. Fecha aqui. Aqui também tem a minha prova que eu jogo no chão. Meu foguinho. Fala, galera, voltei aqui. Que barulho é esse, hein? Fala de coisas ligando, PC. Se for o meu filho. Eu fiquei quietinha, deixa eu ligar essa celular. Será? Não. Rapaziada, minha mãe tá ligando aqui. Tá batendo na porta, eu vou ficar off. Deixa eu ir pra cá, meu pau. O que você tá fazendo nessa hora?
acordar. Mãe, oi, oi. Essa caixa aqui, sai da frente. Menino, você tá de castigo. O que é esse papel aqui? Eu não tô acreditando. 0 em português. Nada, nada, não. Aqui dentro de casa, não. Não, não existe. Passa pra dormir.